Olá pessoal, aqui é Todd Cavalcante. Essa é a primeira aula de um mini curso de Git, que é um sistema de controle de versões distribuído. A gente vai aprender como integrar com o GitHub, mas você pode integrar também com o GitLab ou Bitbucket ou qualquer outro. Aqui é o link do meu blog, codigofluente.com.br. Bom, o Git é uma ferramenta de controle de versão focada em velocidade e integridade dos dados. Pode-se usar Git para hospedar seus projetos em repositórios no GitHub, GitLab, Bitbucket, Codeplane, entre outros. É como uma rede social de programadores. Para instalar o Git no Windows, é só baixar o executável nesse endereço daqui e seguir aquele processo típico do Windows, next, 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 até chegar no finish, né? Você vai clicar duas vezes lá no arquivo que foi baixado de instalação e seguir esse processo next, next, até o finish. No sistema Linux baseado no Fedora, você vai utilizar sudo e install git-core. Sudo porque você vai precisar da permissão de admin. Em sistemas Linux baseado no Debian, sudo apt-get install git. Então, uma vez o Git instalado, a gente pode criar uma conta lá no GitHub ou GitLab ou Bitbucket. Eu vou utilizar o GitHub como exemplo, mas os outros são bem parecidos, se não iguais, né? Então, você vai criar uma conta, eles vão enviar o e-mail. Você tem que confirmar o e-mail, enfim, não tem mistério. Depois a gente vai gerar as chaves SSH para que haja uma comunicação segura entre os nossos repositórios lá na internet, né, e a nossa máquina local. E a gente vai utilizar esse comando aqui, ssh-keygen-t rsa. Esse -t rsa está especificando qual é o algoritmo para o protocolo SSH que vai gerar as chaves. E depois de dar esse comando aqui, o resultado será algo como esse aqui que está em verde. Ele vai gerar as chaves numa pasta, lá onde você tiver, ele vai criar uma pasta .ssh e dentro dela ele vai colocar as chaves geradas. Para salvar a chave na pasta onde está no momento, é só teclar o Enter. Depois será solicitada uma senha. Essa senha você vai ter que digitar toda vez que for baixar algo de um repositório ou enviar algo para lá. Então é melhor deixar sem, só de Enter. Por quê? Porque senão cada operação que você fizer de push para o seu repositório, você vai toda hora ter que ficar digitando senha. Fica um pouco maçante. Então é melhor deixar sem. Mas se você preferir, você pode colocar a senha e confirmar. Em seguida, você verá uma mensagem dizendo que tudo deu certo. Uma mensagem como essa aqui que está em verde. Então agora, eu vou mostrar aqui nos slides, depois a gente vai ver na prática também, como é que é todo o processo lá de no GitHub, como é que a gente faz para inserir a chave gerada, né? A chave .pub, né? Vai ser uma chave que vai estar dentro dessa pasta que ele criou na hora que a gente deu aquele comando lá, né? Cadê? Isso aqui é ssh-keygen-t rsa. Ele criou essa pasta .ssh e dentro dela tem essa chave .pub. É ela que a gente vai usar, né? A gente vai copiar o conteúdo dela e depois lá no GitHub a gente vai colar esse conteúdo. A gente vai ver isso. Então a gente vai fazer o login no GitHub, vem aqui em Settings, depois aqui em SSH and GPG Keys, New SSH Key. Aqui a gente vai dar um nome, tipo computador de casa, desktop, ou enfim, você dá o um nome que quiser. E aqui você vai colocar o conteúdo daquele arquivo lá gerado, que foi a chave id_rsa.pub. Eu copiei o conteúdo dessa chave, colei aqui nesse campo key e dei o nome de home desktop e clico aqui em add ssh key. Então agora a gente pode ir no terminal e digitar esse comando aqui: ssh-t git@github.com. O resultado deve ser algo parecido com isso daqui e tem essa frase aqui: Are you sure you want to continue connecting? Você deseja continuar conectando? Você vai digitar yes, né? E o resultado vai ser hi, o seu username. You've successfully authenticated. Você foi autenticado com sucesso. But GitHub does not provide shell access. Mas o GitHub não fornece acesso ao shell. Então, nesse momento, a nossa máquina já pode se comunicar com o nosso repositório lá no GitHub. E agora a gente vai partir então para a prática, na próxima aula. Valeu!